velocidade nos pés, sem revés. Não tem armadura nesse mundo que proteja de um tiro certeiro. Quem você acha que ganha? Esse seu macacão chique ou meu martelo? 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Escolte a carga. Vamos tentar outra coisa. Querido, peguei você olhando. Faltam
deles. Que loucura! A carga parou. Faltam só 10. Ninguém vai fazer isso pra gente. Ataque! Tempo extra. A carga chegou ao ponto. Olha só quem tá entrando no meu. Vamos tentar outra coisa. Faltam 30 segundos. De volta! Forcem o ataque agora! Vão ceder assim! Vamos tomar essa carga! A carga chegou ao ponto de controle. Cuidado! Vamos embora de novo!
de dúvida.